tô não pega não. É? Tá piscando ainda? Tá? Ajeitar o óculos, porque nós vamos começar um vídeo no canal do Canetino Channel, diretamente da Terra da Rainha. Olha só como é que a gente tá tudo arrumado, de óculos na cabeça. Vou mostrar a nova novidade do canal pra vocês. Agora nós vamos brincar no modo diferente, né? Vou mostrar a cavernosa. A nova... Aí. Kawasaki KXF, né? KXF 250, quatro tempo, né? É a primeira moto da Cross que eu tô tendo, né? E nós compramos junto, ó. Duas, né? SA, KTM, SXF. SX? F250 4 tempos. Next weekend? Really? Ela é do filho do patrão aí, ela tá toda modificada, né? Com os amortecedores tudo refeito, tudo, né? Como eu falei, nunca tive uma moto da Cross. Essa aqui tá sendo a primeira. Primeira em absoluto, né? A gente decidiu comprar as motos juntas. Pra ver se a gente quebra os ossos por aí, né? Não, não tá no escapamento, não. No quadro. Muito, muito, muito top. I put too much clothes, man. Now I feel hot inside. You're hot? Yeah. Hot, hot. When you're riding, blacked out in a straight line. Or shit, in the back of the bike. Me? Yeah, whenever you're riding, hot ride in the back of the seat. Back seat? Yeah. Check, back, you mean here? You wanna be like this? You're on a YouTube, eh? Like, oh, okay, okay. And then you got control over the whole thing. You control, bike. Yeah. And you talk with your arms. That back end, it'll wanna kick out. Whereas okay. If you're hanging your ass end over it like that, that's yeah. How you wanna be. So in the back of it's hitting your ass and you're keeping it down, you know what I mean? Mm-hmm. Whereas then if you're sat in, it'll just go. Oh, okay, okay, okay. And when you're cornering, sit more to the middle front. But, and open but just get used to the bike first, you know what I mean? That comes with it, mate. Not yet. What's coming? The electric one, that is. The electric, yeah. That's what we're doing. Bom, galera, como eu falei, essa aqui tá sendo a primeira. Vamos colocar aqui, ó. Debaixo da ponte aqui da ilha nossa ali. Vamos preparar aqui a bagueira. Minha primeira motobike. Motocross, né? Nunca tive uma. Tô ainda meio durão ainda, mas vou dar uns cacetes nela aqui. É divertido pra caramba. Como eu falei, a gente comprou junto pra sair, pra dar aquelas andadas aí, né? Mas eu achei muito top mesmo. Vamos lá, vamos roletar. Então, galera, vamos fazer o vídeo testando, porque eu tinha feito outro e no dia lá que tinha o sol, né?
E ficou ruim porque eu tinha colocado a câmera no peito, né? E hoje nós viemos aqui, o portão que tava fechado aqui, a gente veio pular com as motos pro lado de cá, mó bagunça, né? Tá mó treta hoje aí. Ô, o portão aqui pra gente passar aqui, ó. Não tinha visto, ó. Esse portão aí. Mas o negócio aqui é... Cheguei, deixa até a moto apagar, ué. Tá achando que ia ser fácil igual lá de lá, mas aqui...
Caraca! Cadê o outro lá? Ô, meu lugar aqui é massa. Eu não sabia desse lugar aqui não, ui. Ai, ai, ai. Pô, o lugar aqui é muito mais massa que lá, ui. Não, Thank you.
legal pra andar aqui, ó. Aí a cavernosa. Eu ainda deixo ela apagar ainda, erra as marchas, então tipo assim, tô meio durão ainda, né? A galera aí. Mas o negócio é muito divertido, viu? Tô curtindo pra caramba. Até companhia. Não, tá lotado, velho. Tá lotado aí, ó. Eu tô pegando a mão. Opa. Ainda tô pegando um jeito ainda, porque é muito tempo que eu não ando de moto, né? Tem muito tempo. A parte daquelas brincadeirinhas lá na Itália lá, mas assim, moto mesmo assim, já tem muitos anos já, né? Então
meio durão ainda, ainda mais moto de cross que o tipo de. Que o tipo de direção, né? O tipo de pilotagem dela é completamente diferente, né? Então, obviamente, olha o terreno que o caboclo anda, né? Tá aí a cavernosa, ó. A cavernosa. Mas é muito legal, muito divertido. Apesar que eu tô com os braços tudo doendo, as costas doendo, as pernas doendo. Mas é bem divertido, né? Olha lá, mano. É muito top. Aí devagarzinho eu tô pegando o jeito aqui, porque tem a posição certa aqui, quando, tipo, quando faz a curva tem que chegar pra frente, quando você tá no retão tem que ficar um pouco pra trás, né? O tipo aqui, o jeito que o cara põe o pé. Então é. Tem um monte de coisinha que eu ainda tô pegando na mão ainda, né? Tô meio duro ainda, né? Mas devagarzinho nós vamos. Nós vamos brincando aí, né? Vamos aprendendo a dar o grau na bicha. E nós é nós, moleque! Olha o outro aí. Suja a câmera? Tá suja? Vem na minha mão. Não, tem que ficar um do lado do outro. A lama na caça, não vê mais nada não, hein? Pois é, olha lá.
lotado aqui, ó. O espaço aqui é muito legal, é grande, tem muito lugar pra lá ainda pra andar, então top, ficou top. Olha lá as vanzinhas deles lá, ó. So the way I used to love you, oh, don't wanna know.